E boa noite para vocês. Vocês estão bem? Pessoal, nós vamos fazer hoje frango com polenta, tá? E aqui eu já tenho 3 dentes de alho e meia cebola, tá? E nós vamos agora botar já o frango aqui dentro. Tem mais ou menos umas 700 gramas de frango, tá, gente? Ó, tem vários pedaços, inclusive, gente, tem miúdo aqui, tá? Tem miúdo. Aí nós vamos colocar aqui. Eu adoro miúdo. É muito bom. Então nós vamos refogar esse frango, tá, pessoal? Nós vamos refogar esse frango aqui primeiro. E depois só nós continuar com o procedimento, ok? Oi, gente, olha, pessoal, aqui eu já coloquei colorau, pimenta, pimenta calabresa, tá? E, gente, ó, coloquei aqui pimentão, já refoguei bem. E agora, gente, eu já vou colocar água aí pra ir cozinhando, tá? Pra ir cozinhando pra mim depois de bem... Gente, depois de bem cozida é que eu vou pôr o fubá, tá? Antes não. Vou deixar cozinhar bem nessa quantia de água. E depois eu vou pôr mais água para poder fazer a polenta. Tudo junto aqui, tá, gente? Gente, olha, agora eu vou pôr o cheiro verde já. Eu já coloquei, tá, pessoal? A água ali dentro já secou. E eu já coloquei água, vou aproveitar que essa água não tá fervendo, né, gente? Pra mim já colocar o fubá aqui dentro. E eu já vou mexendo, tá, gente? Porque o fubá, olha, eu peguei um copo americano de fubá e eu dissolvo assim, tá, gente? Com água, porque pra ele não empelotar, tá? A minha mãe, ela jogava farinha dentro. Eu não sei fazer essa coisa. Então, se eu fizer isso, vai empelotar tudo, gente. Então, eu faço assim. É mais fácil para quem nunca fez, aprender fazendo assim, ó. Porque ele não fica, ó, pelotado, tá, gente? E eu vou mexendo, vou botar mais um pouquinho de água aqui para sair tudo esse fubá aqui. Para não desperdiçar, né, pessoal? Nós não estamos em condições de desperdiçar nada, né, gente? A situação não tá legal. Então, a gente tem que aproveitar tudo. Viu, pessoal? E lembrando vocês que não são inscritos no meu canal, que, por favor, gente, se inscreva lá, tá? Se inscreva no canal, deixa um like lá pra mim, tá, gente? Pode compartilhar também as receitinhas nas redes sociais de vocês. Tá? Eu tô lá no Facebook, eu tô lá no Instagram, vai ficar tudo lá na descrição do vídeo, tá, gente? O link do Facebook e do Instagram, ok? Gente, olha que como é que ficou bonito, gente. Essa polenta com frango, pessoal. Tá bem gostoso. Gente, eu coloquei 2 caldos de galinha, tá? Esqueci de falar. E... é isso aí, pessoal, olha, coloquei já cebolinha, salsinha, deixei cozinhar, pessoal, uma meia hora o frango mesmo pra cozinhar mesmo, viu, gente? Depois de bem cozidinha, aí eu coloquei mais água, até dar uma quantia que é desejada, né, que eu queria. E aí, pessoal, eu fui e coloquei o fubá daquele jeito. Eu mostrei pra vocês o jeito que eu coloco, gente. Porque às vezes a pessoa joga o fubá dentro da água ali, tá quente. Vira aquela peloteira e não fica gostoso, tá? Assim, ó, não tem erro, tá bom? Gente, eu volto com ele na travessa, tá? Pessoal, olha aqui, coloquei no prato pra vocês verem. Gente, essa delícia! Tá uma delícia, gente. Olha essa polenta com frango. Em alguns lugares eles falam angu, né? Aqui nós falamos polenta com frango. Bom, pelo menos eu falo.
Olha, gente, os miúdos, as carnes, muito delicioso, gente. Eu experimentei isso aqui tá divino e maravilhoso. Gente, tá perfeito. Então, pessoal, esse é o prato do dia. Polenta com frango, o clima caiu, está friozinho, tá uma delícia, tá? Gente, faça, as dicas estão ali, vai ficar tudo lá na descrição do vídeo, tá? Os ingredientes, vocês assistam os vídeos, tá, pessoal? Para vocês é ver exatamente como faz, bom? Gente, lembrando que quem não é inscrito, por favor, se inscreva no meu canal, clica o dedo no like, deixa ali o joinha para ajudar, tá, gente? Pra gente poder, pra mim poder trazer mais receitinho, tá, pessoal, para vocês, ok? Ó, beijo no coração de vocês e tchau!